boa noite. Terminou o radar e você já sabe, nós estamos no ar aqui. Ficamos agora, depois do radar, até às 7 horas da noite, para tirar todas as dúvidas que vocês tenham a respeito de direito do consumidor, direito do trabalho, direito de família, direito previdenciário e direito imobiliário. Aliás, direito imobiliário nós teremos na semana que vem, já aqui, com o doutor Henrique Robaino. Então, eu quero convidar a todos vocês para que participem do nosso programa através desses endereços que a gente está colocando aí na tela. Vocês podem fazer perguntas, pedir esclarecimentos a respeito de tudo que nós tratamos aqui, sobre os assuntos que eu nomeei há pouco, e podem perguntar através do nosso telefone, que é 3230-1530, através do nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br. Podem usar o nosso WhatsApp, que é 98451-6352. Ou então, se vocês preferirem, podem usar também a nossa página no Facebook. Ali você terá acesso através da página do consumidor. Está bem assim? Então, perguntem à vontade, porque perguntem é a coisa que nós mais temos aqui. Mas nós respondemos a todas. Elas chegam, se a gente não puder responder hoje, responde na semana que vem. Com absoluta certeza, tá bom? Então, combinados, ninguém fica bravo com ninguém e a gente faz assim, vai fazendo, levando o programa numa boa. Tá bom assim para todos nós, né? Ainda mais que hoje é sexta-feira, é o Dia Internacional da Cerveja, do Vinho, é um monte de coisa. Hoje é o começo do fim de semana. E eu tenho o prazer de convidar, de conviver mais uma vez hoje aqui no Consumidor em Pauta com esse especialista em direito previdenciário, que é o doutor Dirceu Vendramini. Boa noite, doutor Dirceu, tudo bem? Boa noite, Machado. Sempre um prazer estar aqui contigo. Muito obrigado. Prazer é meu, doutor, até porque o senhor está muito elegante hoje com esse terno azul aí, essa gravata. Azul também. Doutor Dirceu hoje está exagerando aí na elegância. E então nós vamos começar o Consumidor em Pauta com as perguntas que nós temos aqui, que são várias, e que eu vou fazer ao doutor Dirceu. A primeira pergunta que chega para nós é da Rosália, que mora em Canoas. Ela diz o seguinte: meu esposo tem 56 anos de idade e contribui há 15 anos sobre um salário. Paga o Simples. Gostaria de saber se há como aumentar o valor da contribuição para que, quando ele completar 65 anos, possa receber mais de um salário. Boa noite, Rosália. Olha, sim, com certeza, se aumentar a contribuição, vai aumentar o valor do benefício. Como ele tem, teu marido tem 56 anos de idade e tem 15 anos de contribuição, quando ele completar 65 anos de idade, ele vai ter 24 anos de contribuição. Como os primeiros 15 anos foi pelo salário mínimo, esses próximos 9 pode ser por qualquer valor que queira. O máximo, quanto maior, melhor. Por quê? Porque vai pegar todos esses salários de contribuição durante esses 24 anos, né? Quando completar os 65, vai ter 24 anos de contribuição. Vai pegar todos eles, e aí vai eliminar 20% dos menores, vai fazer uma média aritmética simples e ele vai ganhar 94% dessa média aritmética. Então, claro, a tua pergunta aqui, se contribuir mais, vai ganhar mais? Vai. Que bom. Está vendo, não, Zé? Diz que teu marido de lado uma vez lá e fazer, passar a contribuir mais, uma contribuição maior, porque daí a aposentadoria fica bem melhor também. A próxima pergunta vem da cidade de Cachoeirinha, a telespectadora pede para não ser identificada. Ela diz que tem 82 anos, e minha esposa, com quem deve ser ele, né? Que tem 82 anos. E minha esposa, com quem casei em 1960, morreu há 9 anos. Ela trabalhava no IP. Em janeiro, entrei com um pedido para receber a aposentadoria dela, mas foi negado. Tenho direito? O que devo fazer? É um anônimo. Então, sim, meu amigo. Realmente, pelo princípio constitucional da isonomia, tanto o homem como a mulher,
o esposo ou a esposa, tendo falecido o companheiro, vai ter direito à pensão. O que ele deve fazer? Ele deve procurar um advogado de confiança ali na cidade dele, de preferência, claro, porque isso aí é um processo que vai ser ajuizado na justiça estadual, no foro da tua cidade, e ajuizar essa ação, porque se ele vivia com ela, quando ela faleceu, ele tem direito. Não. Ele tem direito à pensão previdenciária a ser paga pelo IP. Que bom, viu? Então, o senhor se mexa aí, né? Vai lá no IP e diga, olha, eu vim aqui porque eu preciso do doutor Dirceu, eu disse lá na TVE que eu tenho direito. Então, se o doutor Dirceu disse, está dito. Vá lá e procure seus direitos. Falando em direito, eu quero aproveitar e mandar um grande abraço para a dona Inês. Ela é enfermeira do doutor Tales, ali na Associação dos Servidores Estaduais, no Veto Saúde. Dona Inês, que assiste o programa todos os dias. Eu quero mandar um abraço para ela, então. Um grande abraço. Tive um prazer muito grande em conversar com ela. Uma senhora extremamente simpática, onde eu estive hoje de manhã. Tá bom? Um abraço para a senhora, dona Inês. A dona Maria Madalena, que mora em Gravataí, ela diz o seguinte: faço faxina e tive um AVC em dezembro. Fiquei 3 meses sob cobertura do INSS, terminando o período em 15 de março. Quando fui marcar uma nova perícia, agendaram só para 5 de setembro. Até lá ficaria descoberta e não tenho condições de voltar a trabalhar. Qual a orientação para mim? E daí, doutor Dirceu? Dona Maria, essas coisas que o INSS faz são difícil de entender, porque isso aí foge de qualquer razoabilidade. Marcar uma perícia para auxílio-doença com 6 meses, para 6 meses depois, poxa, quem é que, vivendo de salário, estando sem salário e sem o benefício, quem é que, sendo, e depende daquilo, né? Porque isso geralmente é pessoas que dependem daquilo. Como é que elas podem ficar 6 meses sem renda nenhuma, né? Então, o que poderia fazer? Eu acho que teria que procurar um advogado da sua confiança, ou mesmo a defensoria pública aí da tua cidade, e entrar com processo judicial, porque provavelmente antes desses 6 meses se resolve. É, não. Né? Porque corre o risco, inclusive, dela esperar 6 meses, chegar lá no fim e ainda sem deferido o benefício dela, claro, administrativo. E aí que ela vai ter que entrar na justiça. Então é melhor ela entrar logo. Entra logo, ela já adianta tudo. Adianta. Ela tem direito? Exatamente. Pois é. A próxima pergunta vem da cidade de Santa Rosa, a bela cidade de Santa Rosa, terra da Xuxa. A pergunta é da dona Eva. Ela diz o seguinte: fiquei encostada há mais de oito anos. Eu me esqueci de não estar colocado aqui. Até completar 60 anos e me aposentar por idade. Quando trabalhava, tinha insalubridade e ganhava mais. Agora recebo só um salário mínimo. Sou depressiva, gasto muito em remédio. Tenho como fazer algo para receber mais do que um salário de aposentadoria? Dona Eva, teria que verificar como é que foi feito o cálculo desse valor da sua aposentadoria. Precisaria saber se foi considerado essa insalubridade, porque com insalubridade o tempo conta um pouco mais de tempo, 20% a mais no caso da mulher, 40% no caso do homem. E também precisa verificar se o tempo que ficou, esses 8 anos que ficou em auxílio-doença, se contaram para fins de cálculo do valor da renda mensal inicial. Então, eu acho que a senhora também, de novo, parece que hoje o conselho está sendo sempre o mesmo: procurar um advogado especialista na área da sua confiança, ali na sua cidade, né, em Santa Rosa, e mostrar a carta de concessão para ver se os cálculos estão corretos. Se estiverem corretos, não tem o que fazer, mas pode não estar correto. Se não estiverem corretos, pode ser que, revisando, aumente o valor da renda da aposentadoria dela.
Deixa eu lhe fazer uma pergunta, doutor Dizel. O INSS erra muito nos cálculos? Erra. Erra muito, não é bem nos cálculos em si, mas, por exemplo, não considera uma insalubridade, não considera um tempo especial, não considera um tempo rural, ou mesmo não considera esse período que ela teve em auxílio-doença. Então, são várias coisas que estão consideradas para o cálculo da renda mensal inicial. Se tu não considera alguma dessas coisas, a renda mensal inicial já sai incorreta. E aí prejudica o segurado. Pois é, eu só não entendo por que o INSS faz isso, sabendo que vai perder logo ali adiante e vai ter que pagar todos atrasados, né? Eu também não entendo isso, mas eu acho que às vezes é desconhecimento. Falta de boa vontade do funcionário. Falta de isso aí mesmo. Falta de boa vontade, às vezes. Claro. Faz tudo como Deus ajuda, né? Olha, vai, pai, põe aqui, tá pronto. Tá. Aí o pobre do aposentado lá é que vai sofrer na carne, né? E depois vai ter que fazer todo um trabalho para tentar recuperar. O senhor Mário mora na cidade de Canoas. Ele se é motorista de transporte coletivo, tem 53 anos de idade, 31 anos de contribuição, em carteira e mais 9 de trabalho rural e mais 5 anos de especial. No total, somos 98 anos. Poderia solicitar minha aposentadoria por contribuição? Tem fator previdenciário ou não? Não tem fator previdenciário, mas a conta dele não está correta, porque 31 mais 9 e mais 2 pelos 5 anos de especial, que são 40% a mais, né? 40% de 5 são 2, então dá 42 anos. Mais a idade dele de 53 dá 95, mas 95 já é suficiente para não ter fator previdenciário. Então ele pode pedir a aposentadoria dele, que não vai incidir o fator previdenciário se essas condições todas se verificarem. Ou seja, 53 anos de idade, 31 anos de contribuição, 5, sendo 5 especiais. Porque talvez até tenha mais de 5, porque se ele sempre foi motorista de transporte coletivo, né, e ele começou há 31 anos atrás trabalhar no transporte coletivo, até 95, porque até 95 bastava ser motorista de ônibus para considerar como especial, daria uns 7 anos, não 5. Mas, enfim, estou acreditando nesses números. Tendo 5 anos de motorista de ônibus, anteriores a 28/4/95, mais essas outras condições aí, ele vai completar o número de 95. E com 95, até 31/12/2018, já dispensa o fator previdenciário. Aí, o ano que vem, já aumenta um pouco. Não é mais 95, é 96. Viu? Que bom, viu, Mário? Então, aí, ó, vai fazendo as coisas com calma e direito, porque, no fim, vai dar tudo certo. Doutor Dirceu, eu tenho aqui mais tempo para uma pergunta para o senhor. Eu vou fazer essa aqui do Felipe, que mora aqui em Porto Alegre. Ele diz o seguinte: comecei a trabalhar aos 13 anos em 1997. Mas só fui ter meu primeiro registro na carteira aos 19 anos, em 2003. E ele pergunta o seguinte: posso, de alguma forma, contribuir para completar esses 5 anos e meio? Olha, Felipe, a partir dos 14 anos, a pessoa pode contribuir como facultativo ou então como menor aprendiz. Se tu tem como provar que exerceu uma atividade a partir dos 13, não, mas dos 14, tu pode ir lá no INSS pedir a conta e pedir para fazer um parcelamento. Essa conta costuma ser grande, o valor não é tão pequeno. Então, mas eu acho que deve fazer, porque daí tu já vai contar esse período, né? E vai, 6 anos, né? Não, ele está 4 anos e meio, mais, quatro, né? Ele fala em 5 e meio, mas ele está contando desde os 13. Os 13 não dá, a partir dos 14. Né? Como facultativo. Mas como facultativo não daria, porque como facultativo tu não precisa provar nada. Mas provando que teve uma atividade, aí sim tu vai, como menor aprendiz ou até mesmo como empregado,
Né? Vamos dizer que ele fosse, tivesse, alguém tivesse admitido a pessoa como empregado. Não poderia, mas não pode prejudicar o trabalhador por causa disso. Né? Então, se ele foi empregado a partir dos 14, ele pode, provando isso, pedir a conta lá no INSS e fazer os recolhimentos até parceladamente. Eu não estou entendendo bem aqui. Quantos minutos eu tenho ainda? Ah, tenho 6 minutos ainda. É, o Felipe tem algum prazo para fazer isso, doutor? Não. Ele pode ir lá em qualquer momento, agora, a hora que ele quiser. Ah, então tá bom. Só vai ter que provar que teve aquela atividade. Então, vamos lá. Eu estava achando mesmo que eu estava um pouco apressado hoje aqui. O João, aqui de Porto Alegre, que não sou eu, ele diz o seguinte, tem 82 anos e contribua há 14 anos com 20% sobre 2 salários. Daqui um ano vou poder me aposentar e queria saber se vou ter direito a mais de um salário ou se vão pagar apenas um. João, essa tua pergunta é interessante. O senhor tem 82 anos... E, portanto, se o senhor se inscreveu no INSS antes de 24/7/91, o senhor não precisa ter 15 anos de contribuição. Se o senhor se inscreveu no INSS antes dessa data, porque se inscreveu depois, não, aí tem que ter 15 mesmo. Uhum. Mas o senhor vai ganhar a média dos 80% maiores salários de contribuição, contados todos eles. Tira os 20% menor, conta todos os 80% maiores e faz uma média aritmética, né? Como o senhor vai ter 15 anos, o senhor vai ganhar 70% mais 15%, 85% dessa média, que vai dar, provavelmente, 85% de 2 salários mínimos. Viu? Mais ou menos essa aí. É mais ou menos isso, João. Então, já que vamos aproveitar... Aproveitar esse tempo de vida ainda aí, que vai ser grande, espero, e pegar uma aposentadoria. E o senhor João, verifique lá se o senhor não se inscreveu antes de 24/7/91. Fica melhor ainda, né? Se tiver um registro qualquer na carteira, ou então uma contribuição anterior a isso, o senhor pode encaminhar já amanhã a sua aposentadoria. Tá vendo, seu João? Então, vamos lá. O senhor Alex, ele mora na Nova Santa Rita. Sofreu um acidente de trabalho em 2010. Recebi por 3 anos do INSS. Fiz e faço tratamento físico e psicológico. Depois o INSS negou o benefício. A perícia judicial determinou perda total. Faz 4 anos que o INSS recorre. Agora recebo metade do salário. E ele quer saber o que ele pode fazer, doutor Dirceu. Alex, eu que gostaria de entender bem o que foi essa perda total, porque se tu ficou completamente incapaz para o trabalho, tu deveria estar até hoje em auxílio-doença, ou até aposentado por invalidez, não em auxílio-acidente. Porque o auxílio-acidente, ele funciona assim, o camarada tem um acidente de trabalho, né? Entra em auxílio-doença. Quando ele recupera a capacidade de trabalho, ficando com alguma sequela daquele acidente, ele vai voltar para o trabalho, ele vai ter 1 ano de estabilidade naquele emprego, vai voltar para o trabalho, vai ganhar o salário dele e vai ganhar também o auxílio-acidente. E depois de 1 ano, se a empresa dispensá-lo, ele vai continuar ganhando o auxílio-acidente, mas ele vai poder procurar outro emprego e ganhar salário e não vai perder o auxílio-acidente. Né? Então, mas isso aí não seria no caso de ter essa perda total, que eu não entendi bem como é que é, mas se a perda total for invalidez, for incapacidade total, ele deveria estar ou aposentado por invalidez ou em auxílio-doença. O senhor Alex aí de Nova Santa Rita, então, quem sabe o senhor nos manda para cá dizendo exatamente o que significa essa perda total que o senhor teve aí, que o perito lhe deu, né? Para que o doutor Dirceu possa lhe dar uma pergunta até bem mais elucidativa daquele que ele deu, que eu acho que está dentro daquilo que o senhor esperava ouvir. O senhor Adão mora aqui na cidade de Porto Alegre. Ele diz que é aposentado por invalidez e ganha R$ 1.400 por mês.
Ele gostaria de saber se minha esposa consegue se aposentar com o auxílio do governo. Eu acho que ele quer uma aposentadoria para a esposa dele. É, seu Adão, eu não sei se o senhor está se referindo ao auxílio assistencial ou aposentadoria propriamente dita. São coisas distintas. Para aposentadoria, sua esposa precisa estar contribuindo, ou seja, ser segurada do INSS, ou como empregada, ou estar contribuindo com carnê. Se ela contribui como carnê, ou é empregada, né, com 15 anos de contribuição e 60 anos de idade, ela se aposenta por idade. Agora, se ela tem, por exemplo, 65 anos de idade, nunca contribuiu, né, tem 65 anos de idade, e vocês têm uma condição pobre, né, em que esses 1.400, aí tem que ver quantos filhos tem, né, quantas pessoas vivem com esses 1.400 reais, se essa renda de 1.400 dividido por todos da família der menos de um quarto do salário mínimo, ela pode ter direito ao benefício assistencial, né. Então, aposentadoria só se ela for segurada. Contribuinte. E o LOAS, ou o benefício de prestação continuada, esse não precisa de ser de contribuir, e esse é para a família de baixa renda, tem que estar, além dessas coisas que eu falei, tem que estar inscrito no cadastro único do governo, né? Então tá. Então, se o senhor tiver alguma dúvida, ainda, seu Adão, manda aqui para a gente mais uma parte da pergunta que a gente vai tentar esclarecer melhor. Doutor Dirceu Vendramini, agradeço muito a sua presença aqui, o nosso tempo se esgotou. E eu lhe agradeço muito por ter vindo aqui, participar do programa, e lhe desejo um bom final de semana. Obrigado igualmente, Machado. Agora vocês vão ficar com o programa Panorama, e eu vou voltar segunda-feira, 18h30, eu estarei aqui para tratar de direito do consumidor. E comigo estará o professor Cláudio Bonato. A todos vocês, muito obrigado, um bom fim de semana, boa noite e até lá.